E agora vamos falar de esportes aqui no Ronda Geral, porque tá chegando o Fábio Mendes, já tá aqui, né, com o quadro Saudade da Bola. Apostos. Boa tarde, Fábio. Boa tarde, sabe por que eu tô rindo aqui, não tá? Não, sei não. Pode me explicar. Bacilo já tá dando a gargalhada dele. Por favor, Bacilo, de novo. Quando você for botar a máscara, meu amigo, bota uma máscara com um elástico mais frouxinho. É, porque... ficou um pouco apertado, né? Eu não tô me vendo agora sim, é. Ficou complicado. É contigo, Fábio, vai lá. Então, Mob, notícia importante sobre o Campeonato Brasileiro. Ontem teve uma reunião virtual com clubes das séries A e B e a CBF. E a CBF divulgou uma nota falando da possibilidade do Campeonato Brasileiro começar no fim de semana. Rapaz, fique sério. Gente, por favor, preciso de seriedade aqui. Eu não vou olhar nem para a Fábio. Foque em mim aqui, Romildo. Foque em Fábio, por favor. Então, da possibilidade do Campeonato Brasileiro das séries A e B começar no fim de semana 8 e 9 de agosto. Dia 8 é Série B, um sábado. Dia 9 é Série A, no domingo. Claro que isso ainda depende de algumas variáveis, mas essa é a intenção. O Campeonato Brasileiro duraria até fevereiro do ano que vem, de 2021. Falando um pouco sobre os clubes daqui, o Santa Cruz confirmou aquela informação que a gente já falava desde ontem. O Vitor Rangel está de contrato renovado. Atacante tricolor acertou a permanência até o final do Campeonato Brasileiro da Série C. Agora vamos para informações do Náutico. O goleiro Jefferson comentou sobre esses treinamentos, a expectativa de preparação para uma posição onde é fundamental estar em boa forma quando os campeonatos voltar, a posição de goleiro. Vamos ouvir. Cara, assim, para nós goleiros tá bem tranquilo, né? O João vem fazendo um excelente trabalho com a gente, né? Quem está aqui no dia a dia está vendo a evolução nos treinamentos, né? A gente está, claro que é necessário um pouco mais de tempo, mas como eu falei anteriormente, a gente tem que estar preparado para tudo. Se o campeonato começa a reiniciar novamente aqui há 15 dias, 20 dias, a gente não sabe, a gente tem que estar pronto. Independente se tiver com o ritmo ou não, a gente tem que fazer o nosso melhor. Então, cada treino para a gente é um jogo, é concentração no máximo, porque é tiro curto e quando reiniciar a gente tem que estar pronto. Tá aí, faltou eu falar do Sport. O Sport tá ainda naquela preparação, nenhuma novidade sobre a negociação do Richelli, segue aí só nas especulações por enquanto, mas deixei para os rubro-negros um momento especial. Moab deve lembrar do tetracampeonato mundial da seleção brasileira, mas e do tetra do Sport? Será que lembra? Rapaz, foi em 1999. Você já era bem crescidinho, já deve ter acompanhado. Então, foi o tetra rubro-negro conquistado na Ilha do Retiro em cima do maior rival, Santa Cruz, que tinha nada menos que Mancuso no time. Vamos acompanhar como é que foi essa decisão. Os rubro-negros chegaram à ilha confiantes, já ostentando antecipadamente a faixa de campeão. Afinal, o Santa tinha que ganhar para provocar decisões extras. Só que o Leão tinha um time muito forte. Wallace enfiou para Nildo com tranquilidade marcar o primeiro gol. 1-0. No chute cruzado de Luiz Carlos, a esperança coral ressurgiu um pouco. Jogo empatado na Ilha do Retiro. Mas com a expulsão do volante argentino Mancuso do Santa, a situação se complicou. A festa rubro-negra ficou completa quando Leonardo cortou o zagueiro e mandou para dentro. Gol que garantiu o tetracampeonato estadual do Leão em 1999. O time ainda seria penta no ano 2000, mas isso é assunto para outro Saudade da Bola. Tá aí o momento. A figurinha tá guardada ainda, Fábio? Tem um ainda tem? Guardado. É. Agora incompleto, eu nunca completava os álbuns. Ficava com pirangagem, na verdade. Agora, dois recados. Um, 97307-1315 para você que quer participar de Saudade da Bola, né? Você pode mandar vídeo, pode mandar uma mensagem mesmo, colocando o nome do clube e o jogo, e a gente vai atrás do arquivo da tribuna. O outro é que segunda-feira eu vou mudar de máscara para não ficar marcado. Valeu? Tchau, Fábio.